Olá, o Estação Cultura está no ar. No programa de hoje você confere dois especiais de música. No primeiro bloco, a gente escuta o som do Borogodó dos Cafundó, reunião de Antônio Villeroy, Bebeto Alves, Nelson Coelho de Castro e Gelson Oliveira. E no segundo bloco tem Tonho Croco e sua homenagem a Tim Maia. Confira. Parece inundada quando vista do avião, povoada de águas, sina de escorpião. Que gesto, que desenho, que composição, que tempo nos compassa. O teu coração, oh mãe, oh mãe, oh minha mãe, oh minha cidade, oh Nossa Senhora, oh mãe, protege os navegantes que vêm navegar. E os teus fiéis amantes que vêm te abraçar. O braço esticado alcança um rio de imagens que avança e dança no frio que atravessa essa madrugada. Enquanto teu filme rodar, não eras Londres nem nada, mas estavas toda neblina ali esperando chegar. Quando queres és a fúria de um vulcão. Outro dia pura paz, uma meditação. Ao longe à noite um lago espelha o teu clarão. Das dores teus adores sobreviverão. Esticado alcança um rio de imagens que avança e dança no frio que atravessa essa madrugada. Enquanto teu filme rodava, não eras Londres nem nada, yeah. Mas estavas todo esperando chegar. Quando queres és a fúria de um vulcão. Outro dia por a paz, uma meditação. Ao longe à noite um lago espelha o teu clarão. Das dores, teus atores sobreviverão.
Barreto. E hoje a gente recebe os músicos Antônio Villeroy, Bebeto Alves, Gelson Oliveira e Nelson Coelho de Castro, que estão em um novo projeto, o Borogodó dos Cafundó. Juntos novamente. Juntos incluídos. Que legal. O projeto surgiu já faz alguns anos, né? Essa reunião de vocês quatro por afinidades e também com essa possibilidade de uma troca ao vivo no palco, né? Porque isso é que eu acho que dá um sabor especial, né? É por isso que a gente deixa muita coisa para resolver na hora. Esse gostinho de improvisação faz parte do projeto. Né? Sim, isso não existiria porque a gente está caminhando na mesma calçada há 30 anos, fazendo que, além da admiração pelo trabalho de um do outro, a gente tenha um jogo de conhecimento de como cada um se comporta e a admiração vai passando para o trabalho. Isso que deixa a gente super à vontade. Como é que está o novo projeto? Né? Que composições são as novas, né, que estão vindo por aí? Eu acho que esse novo momento do Juntos está muito objetivado, vamos dizer assim, pela volta do Antônio, né, pro Sul. Eu acho que o Totonho é o dínamo do Juntos, né, no sentido de estimular, de nos unir, de propor que a gente crie, que a gente desenvolva esse projeto. Né. O Nelson também é um cara que está sempre muito afeito a isso e a gente se envolve, né, com essa aura e com essa vontade de ir adiante. Eu acho que o projeto, ele é um projeto legal, maravilhoso, ele é um projeto interessante a nível de criação, possibilita uma série de coisas. Eu acho que uma das coisas mais importantes desse projeto é a liberdade, né, que nos proporciona para criar, inventar coisas diferentes da trajetória de cada um individualmente. Bom, né? A segunda canção que a gente vai escutar aqui é Pedra da Memória. Sim. Quem podia contar um pouquinho dessa história dessa música? A Pedra da Memória, ela surgiu justamente quando a gente foi fazer o primeiro show de todos, foi em 97, encerrando o ano, um convite da Prefeitura de Porto Alegre para encerrar o ano no Araújo Viana. E eles tinham nos convidado para fazer cada um show, eram quatro shows, e a gente optou por essa forma, de fazer um show juntos. Aí surgiu Juntos. Aí surgiu fazer um show juntos. Aí alguém não entendeu que tinha uma vírgula ali, fazer um show, era uma palavra, era uma frase inteira, fazer um show juntos. Aí os caras, fazer um show, vírgula, juntos. Ah, então é isso. Nome de show é Juntos. E aí a gente criou essa música com uma coisa assim da memória que a gente cria, né, das saudades que a gente provoca, na verdade. A gente estava meio que prevendo coisas que iam acontecer. A gente falava um pouco sobre a trajetória de cada um individualmente, sobre a trajetória da música de Porto Alegre, de uma certa forma. Quando a gente fala Nelson, Gelson, a gente está ali meio falando da gente, mas a gente está falando de outros que estão aparecendo, outras pessoas com outros nomes, outros Nelson, outros Gelson, outros Licurgos, porque não um Licurgo? Não tem nenhum músico chamado Licurgo. Aqui, então... E a canção ela surgiu para ilustrar essa coisa, essa reunião, essa coisa e falar das saudades que a gente provoca, né? E hoje a gente vê que tem muita gente com saudade do nosso projeto. E do quanto é importante a memória, né? Pedra da memória, esquecimento. Então. Vamos tocar. Vamos lá. Vitamina alto-falantes, Gelsons, Nelsons, Totonhos e Bebetos, outros nomes e caras mais espertos, mas muito mais espertos, Gelsons, Nelsons, Totonhos e Bebetos, outros
sol de fósforos estando a pedra da memória. Tudo que a gente faz é produzir saudades e mais apareça. Tudo que a gente tem é a vontade que nos dá e vem. Não se esqueça. Pedra, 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 pedra na memória. Pedra, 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 pedra na memória. Pedra, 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 pedra na memória. Pedra, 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 pedra na memória. Pedra, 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 chip, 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 chip. Chip, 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 foi quedar-se e se embora. Se esse um fortificante, a memória dele infante, símbolo de vida, vitamina, alto-falantes. Pílula de vida, vitamina, alto-falantes. Gelsons, Nelsons, Tortonhos e Bebetos. Outros nomes, caras mais espertos. Betos negou. Jansons, Nelsons, Totonhos e Bebetos. Outros nomes, caras mais espertos. Conte um ponto a essa história. Todo tempo aqui agora. Onde posso riscando a pedra na memória. Onde posso riscando a pedra da memória. Tudo que a gente faz é produzir saudades e mais apareça. Tudo que a gente tem é a vontade que nos dá e vem. Não se esqueça. Pedra, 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 pedra da memória. Pedra, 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 pedra. Pedra da memória. Pedra, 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 pedra. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já.